Olá, estou aqui com o Eco Moliterno, acabou de sair do palco, muito aplaudido aqui pelos participantes da Gramado Summit 2023. E ele trouxe uma palestra super interessante sobre a evolução do consumo, novo mundo life-centric. E eu queria saber, Eco, o que é esse novo mundo life-centric? O que é que mudou aí no comportamento do consumidor? É o mundo que emerge pós-pandemia, onde as pessoas revisitaram seus valores, né? A razão de existir delas e, consequentemente, a relação delas com as marcas. Então, se as marcas continuarem enxergando elas só como consumidores e consumidoras, né? Como compradores e compradoras de produtos e serviços, não conversa mais com as necessidades delas, que cada vez mais tem que ser vista como pessoas, dentro de um contexto, dentro de um ecossistema muito mais amplo. E essa metodologia, Life-Centric, traz isso, né? Ela ensina como as marcas podem, a partir de 5 práticas, simples até, mudarem o jeito de encarar, né, a relação com os consumidores e passar a enxergá-las como pessoas dentro de um ambiente muito mais amplo, com uma proposta muito mais holística de interação com elas. Como você disse, das 5 práticas, eu queria saber como é que as empresas podem, de fato, ter essa contemplação mesmo da jornada de consumo do consumidor, qual tecnologia pode ajudar, para eles terem ideia de como, de fato, é o perfil de cada consumidor, que a gente sabe que, por mais que tenha a mesma idade, sexo feminino, masculino, mas muda completamente, não é isso? Acho que mais que a tecnologia, que cada vez mais está acessível a todo mundo, tem que ter coragem. Eu mostrei exemplos, né, de marcas grandes, né, como o McDonald's lançando um hambúrguer de planta, que entende, né, que todo o debate da camada de ozônio do gado talvez não faça mais sentido para o novo, para o futuro do negócio deles. Né? Então, quem imaginava 10 anos atrás que o McDonald's ia ter um hambúrguer que não era de carne, mas hoje faz total sentido. A própria Harley Davidson também, né, marca icônica de moto, que tem um produto que polui. Então, eles estão relançando a primeira Harley Davidson, a Serial One, icônica, como uma bike elétrica, para se adaptar a esse novo mundo. Então, não é só uma questão de tecnologia. Acho que é muito mais você entender esse novo momento, olhar para o seu produto e ver como ele pode se adaptar às novas necessidades das pessoas e não dos consumidores. E o que de fato estão entendendo o consumidor? É através da entrega de resultados? Qual forma eles podem ter? Ah, realmente eu entendi quem consome meu produto. Indo para perto deles, né? Cada vez mais sair, né, do palco, né, de uma visão superior e descendo para entender, ouvir, principalmente os mais jovens, que é, né, o público que vai consumir no futuro. Né? Então a gente está no momento de aprender com os mais jovens, que já estão, né, em ambientes imersivos, que eu falei um pouco aqui, que é para onde está indo essa indústria, que já estão preocupados mais com a origem dos produtos, mais do que só, né, a questão dos atributos, né, funcionais, mas também os atributos emocionais, né, essa conexão gutural com o coração do consumidor, que cada vez mais vai ser o diferencial. Então, se você não for falar com as pessoas, não for ouvir elas, e principalmente descer para o nível delas, você vai continuar numa posição distante desse novo consumidor. E aí, com certeza, o teu business, o teu negócio vai ter impacto no futuro, que vai descolar do que as pessoas precisam. É isso, Eco. Quanto aprendizado, agradeço demais sua entrevista. E você que está aí, espere aí o próximo conteúdo da Gramado Summit 2023.